Profissionais de administração, estudantes de administração, estou aqui para convidá-los para a semana temática O Administrador e o Poder Judiciário. Nosso interesse nesse momento é trazer a vocês informações importantíssimas para esse segmento, que é um segmento para a atuação do administrador. É muito importante saber que nessa semana nós vamos ter a oportunidade de mostrar os vários segmentos de atuação. Então nós vamos falar para vocês do mediador na administração das empresas familiares. Nós vamos ter a oportunidade de mostrar o sistema multiportas, como você pode utilizar a mediação, a conciliação e a arbitragem na gestão dos conflitos. Vocês vão ter a oportunidade também de verificar como se forma uma Câmara de Mediação e Arbitragem. Vocês vão verificar como está hoje o CRA com relação ao SEJUSC, que é um outro evento importante que está acontecendo dentro do Conselho Regional de Administração de São Paulo. Então, gostaria muito que vocês não deixassem de vir a participar desse evento. Serão muito bem-vindos e aproveitem essa oportunidade.